there. Que é isso? Crianças, para as crianças, agora é bom o que? Agora para vocês que já são adultinhos assim, sabe dar na mão. Vamos deixar o carro pegar o dedo. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Fica quieto aqui. A Bruna está afastando de você indo atrás. É, aí vai toda a vida. Se não parar nada, eu vou banhar. Vamos, Bruna. Tô fazendo filme. Ó, tá vendo como é que acontece quando se dá um... tenta dar um... sai daqui, vai, vai embora. Dá outra metade pra ele? Deixa ela morder, ó. Viu como deixa ela morder, ela pega assim, ó. Pega agora, você não quer agora, cuidadinho, ó. Dá o contrário, dá o contrário, vira isso assim. É isso? Conseguiu pegar? Dá pra ele. Olha aí, ó.